Thank you.
Judas e Morgana. Seja no Antigo Testamento ou no Novo Testamento, este simbolismo da rocha aplicado à existência de Deus. Deus é a rocha. Isso nós temos, só para citar alguns exemplos, na palavra do profeta Isaías, no capítulo 26, versículo 4. O profeta, ele se expressou dessa forma: Deus é a rocha para sempre, Deus é a rocha eterna. Um pensamento similar nós encontramos também no livro do Deuteronômio, no capítulo 32, versículo 4, onde o autor sagrado também se expressou desta forma: Deus é a rocha, perfeita é a obra de Deus. Hoje vocês estão vivendo um grande momento, uma grande experiência na vida de vocês, abraçando um grande ideal de vida. Lembremos-nos, para finalizar, da palavra tão inspirada do apóstolo São Paulo, quando, falando a respeito deste tema, numa das suas cartas, a carta aos Efésios, ele se expressou desta forma: este mistério é grande, eu afirmo em relação a Cristo e à Igreja. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Thank you.